tão poderoso. Nosso Deus vivo nos enviou seu Filho Jesus, príncipe da paz, rei dos reis, trouxe esperança ao povo sofredor, mas grandes lutas ele enfrentou com humildade, perseverança e fé, venceu grandes milagres. Reconheçam o sacrifício de Jesus Cristo, o Redentor, pois lá na cruz seu sangue chance nos concedeu. Graças a Jesus que nos salvou, com humildade a palavra de Deus pregou, e hoje Santíssimo Deus, neste momento, ó Pai, é com muita reverência, com muito amor em nossa alma e nosso espírito, que aqui nós nos encontramos, curvado diante de Ti, ó Pai, diante do Divino Espírito Santo,
diante de Jesus, Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e também do Santo Profeta Irmão Aldo. E por que não nos dizer também que nós estamos diante dos profetas, dos apóstolos, que foram também enviados para que junto conosco prestar uma homenagem sincera ao nosso Deus, também a esses santos poderosos, por mais essa vitória que nós estamos alcançando em nossa vida, no transcorrer de mais um ano, porque nós estamos se aproximando de um novo ano, e nós sabemos que nós precisamos recordar tudo quanto nós temos feito nesses dias que se passaram deste ano de 2019. Se nós fomos exatamente fiéis conosco mesmo, com o Senhor Deus, com seu Filho amado Jesus, com a Santa Vó Rosa, com o Santo Profeta Irmão Aldo, se nós colocamos sim em prática os ensinos que a Senhora Santa Vó Rosa, junto com o Irmão Aldo, nos deu para nós, expressando com as seguintes palavras: é para o seu bem, é para a sua felicidade, é para que tenha uma vida com Deus, é para que tenha uma comunhão com Deus e com seus santos. Ó bondoso Deus, muito obrigado por tudo quanto o Senhor tem feito por nós, por esta família apostólica que te ama, que te adora e que tem louvado constantemente o Senhor e que também tem glorificado muito a nossa Mãe Maria Santíssima pelo presente maravilhoso que nos deu para nós, Jesus, o nosso Rei, o nosso Senhor, o nosso Salvador. E dando também para nós, Jesus, como a nossa Mãe Maria Santíssima, junto com o Senhor nosso Deus, a Santa Vó Rosa, para ser o consolo, para ser o alento, para nos trazer para nós a paz, dando também para nós o último profeta do nosso Deus, o nosso querido Irmão Aldo, que com muito amor, com muita dedicação, tem levado essa igreja, tem fazido com que essa igreja caminhe direção ao Reino dos Céus, subam a cada dia o degrau da santidade, do aperfeiçoamento. Por isso nós aqui estamos, ó Pai, para agradecer por todas essas oportunidades que nos deu para nós. E agora eu peço ao Senhor Deus, a Jesus, a Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa e também ao Santo Profeta Irmão Aldo, para que possam abençoar os atos da nossa reunião, o trabalho do coral, o coral jovem que irão apresentar estes hinos, que irão também glorificar os santos, os anjos, e que irão nos trazer para nós uma mensagem verdadeiramente dos céus, que irão fazer nós, a cada dia, a cada instante, caminhar em direção ao Reino dos Céus. Também nós agradecemos muito à Senhora Santa Vó Rosa e também ao Santo Profeta Irmão Aldo por tudo quanto tem feito por nós. E neste momento eu entrego o Vó nas suas mãos, nas mãos do nosso Deus o Pai, do Divino Espírito Santo, de Maria Santíssima e também do Senhor Santo Irmão Aldo, esta reunião, e que a comunhão do Divino Espírito Santo do Pai esteja conosco hoje e para tudo sempre. Amém. Número 1, Igreja Forte. Nós somos a igreja apostólica, a igreja forte que não tem o mal. Vive mais a confiante, pode ser que o poder se esperar. Levanta-se o nosso cristandade, a terra branca nos
Corações permanecem cada vez.
Deus, com seu profundo amor, criou o céu e a terra. Seu amor sempre esteve presente em cada canto do universo. Criou o homem à sua imagem e semelhança, depositando na raça humana toda a sua esperança. Durante a história da humanidade, ele se fez falar através do seu filho amado Jesus, dos apóstolos e dos santos profetas. O povo que a ele seguiram, grandes dificuldades enfrentaram, mas no amor de Deus repousaram. Nosso Deus sempre teve um grande sonho, o sonho mais lindo de toda a sua criação, o sonho de ter na terra uma igreja fiel, forte e unida. Para isto formou o último profeta e deu-nos a grande glória de sermos a igreja restaurada. O santo irmão Aldo representa o amor profundo do nosso Deus. E como Deus também alimenta esse sonho, que por muitas vezes foi adiado. Povo apostólico, a hora é chegada. Vamos lutar pelo nosso sonho de Deus e do santo profeta irmão Aldo. Thank you.
Prezados irmãos, nesse instante eu convido a toda a nossa igreja, aos nossos internautas que estão conectados, que estão também acompanhando a nossa reunião festiva, para que todos nós juntos possamos, irmãos, meditar nas mensagens que aqui está publicado neste boletim. Nos preparando, irmãos, para o novo ano que vem chegando. E também, nos trazendo também algumas reflexões para que nós possamos meditar neste ano que está se findando, o que nós temos feito, o que faltou de fazer e o porquê nós não fizemos. Primeiramente, irei retransmitir o voto de um feliz ano novo. Desejamos aos nossos irmãos apostólicos um feliz ano novo com muita paz, amor, harmonia e que todos, em união com seus familiares e entes de irmandade de nossa igreja, possam desfrutar do novo ano e que tenha um novo ano próspero e muito abençoado. Desejamos também que o amparo, a proteção de Deus e dos seus santos sejam a esperança de dias melhores. Que todos nós possamos cumprir com amor o nosso ministério nesta Santa Igreja Apostólica em favor de cada irmãos apostólico dessa Irmandade e do Reino dos Céus. Recebam as bênçãos preciosas de Deus nosso Pai, de Jesus o seu Filho amado, da nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa o Consolador e do Santo Irmão Maldo, que juntos com os santos e anjos da glória de Deus, continuarão amparando, protegendo, zelando e abençoando a todo o povo apostólico. Esses são, irmãos, os votos, irmãos, que o nosso conselho e que a nossa direção tem trazido, irmãos, carinhosamente para cada um dos irmãos. Para que os irmãos todos tenham a graça desses santos na sua vida e também no seu viver. A mensagem ela traz como título, irmãos, dizendo: Ano Novo, tempo de obediência e consagração. Prezados irmãos e irmãs apostólico, pela graça do nosso bondoso Deus, de Jesus nosso Senhor, da Santa Vó Rosa, da Virgem Maria Santíssima e do Santo Irmão Maldo, estamos nós preparando para o início de um novo ano, com muita esperança e confiança de grandes realizações e um avanço de um preparo maior, melhor de cada apostólico, tanto na vida moral como na vida espiritual. Aperfeiçoar, melhorar, se desenvolver, se consagrar e obedecer, sempre é preciso. O universo é lindo, perfeito e imutável. Está em constante movimento e equilíbrio pela perfeição divina. A natureza se renova a todo instante e o princípio da conservação e renovação obedece à lei natural da vida e de Deus. Estamos todos e tudo em constante movimento, mas a lei divina é imutável. Apesar de ainda existir entre os seres humanos pessoas que resistem às mudanças e que se colocam contra as leis da natureza e escolhem permanecer no pecado enquanto o mundo vai em perdição. A vida com Deus é uma via de acesso para o crescimento, melhorar das espécies e em especial ao ser humano, para quem Deus sempre dispõe de meios de
de meios que promovem e o auxiliam em seu processo de inteligência e crescimento. Situações e resistências surgem todos os instantes, promovendo oportunidade a todos. Precisamos tomar decisões e tomar a coragem de ir à luta e parar de esperar a felicidade sem esforço e só dependendo da graça. A graça divina existe e é uma realidade, mas com o esforço ela vale muito mais. Se Saulo tivesse apenas ficado acomodado no seu fanatismo farisaico e não tivesse se aberto para o novo, para uma conversão, para a luz de Jesus que lhes apareceu na estrada de Damasco, ele não teria se tornado no grande e amado apóstolo São Paulo, que foi à luta em defesa de Jesus e de sua obra, ao ponto de dizer no final de seu ministério: combati o bom combate, terminei minha carreira e guardei a fé. Agora só me falta a coroa da justiça, que está me reservada pelo meu Senhor. E não só a mim, mas também a todos que amarem a sua vida. Não exigir das outras pessoas aquilo que muitas vezes não fazemos, e nem fazer aos outros aquilo que queremos que eles não façam a nós. Esta é a lei de ouro do Mestre Jesus. Precisamos deixar de lado as críticas, as fofocas, as desavenças e até as suspeitas e investir sério no trabalho em prol do nosso crescimento na fé, na obediência, na realização pessoal, para podermos ser felizes e também proporcionar felicidade aos outros, não esquecendo que todas as oportunidades são nos dadas por Deus para nós crescermos. Disse Jesus: eu sou a luz do mundo, e vós também tendes que ser a luz do mundo, para que os homens vejam as vossas obras e glorifiquem a Deus. Vamos agradecer pela vida e tudo o que temos na vida, tudo mesmo, até mesmo as dificuldades, a adversidade que se apresentam, pois são grandes oportunidades de testarmos nossa fé e o quanto somos capazes de vencer. Ninguém pode avançar em direção aos céus se permanecerem obstruído, contaminado pelo velho homem e pelo pecado, e não se der chance para abrir o seu coração e nem a sua consciência. Vejam a consagração como um degrau a mais na escada que vocês sobem na vida, na santidade de um filho de Deus. O tempo não espera por ninguém. Façam você mesmo o seu tempo. Mude para melhor, para o seu desenvolvimento e aperfeiçoamento espiritual enquanto é tempo. Lembre-se, hoje é dia de salvação, amanhã o que será? A responsabilidade perante a vida é individual, é intransferível. Você pode e é capaz e será cobrado por isso. Tenha coragem, escreva você mesmo no livro da sua vida que está dentro de você. Façam dele uma obra maravilhosa para a eternidade e para a glória de Deus. Façam como nosso irmão Aldo, que prometeu a servir a Deus todos os dias de sua vida, e cumpriu isto até o fim, e continua servindo aos céus, pois passou a integrar ao poder do Pai e à corte celestial, pelos seus grandes serviços e mérito. Ele não esperou, ele foi incansável à luta, se entregou ao serviço devocional, se doou, se sacrificou por nós, sem jamais reclamar, murmurar ou desdizer. E como ele, ame sempre sem buscar recompensa, pois como já dizia o Mestre Jesus,
É melhor dar do que receber. É melhor servir do que ser servido. Respeite a tudo e a todos, independentemente do que se pensam e do que fazem, pois não nos cabe julgar ninguém, e cada um responderá por sua própria vida, diante da lei de Deus, da qual ninguém escapa. Ajude a quem precisam e tenha sempre uma palavra de ânimos para o seu semelhante. Respeite a natureza, cuide deste planeta em que você vive e que tão generosamente oferece tudo o que precisamos para a nossa sobrevivência. Não se esqueçam, você também pode ser um vencedor e já tem isso dentro de si. Basta despertar o dom que há em ti. Façam a sua parte e os céus retribuirão em forças de graças e bênçãos. Lembre-se que a cada dia é um milagre que jamais se repetirá. Sirvam bem o seu ministério. Não olhe para trás. Semeie apenas bons frutos, pois a justiça de Deus nunca falha, e cada um colherá sempre aquilo que plantou. Prezados e amados irmãos, aí está esta mensagem, mostrando para cada um de nós que nós estamos, irmãos, se aproximando de um novo ano. Mostrando, irmãos, que é tempo de obediência, é tempo de consagração. É momento, irmãos, de nós, como já lhes disse, meditarmos, irmãos, em tudo que nós fizemos no ano que está se findando. Folhear, irmãos, páginas por páginas dos dias em que nós vivemos e fazer para nós mesmos as perguntas: por que eu não fiz mais? Por que não me dediquei mais ainda pela igreja? Por que não obedeci mais a nossa doutrina e a nossa disciplina? Por que entristeci a Santa Borrosa, o Santo Irmão Maldo? Por que eu não acatei os conselhos que eles nos deram? É momento, irmãos, de nós estarmos meditando. E se nós fizemos, irmãos, algo de bom, irmãos, agradeçam também a Deus por ter te dado para si, para o Senhor, para a Senhora, para você, jovem, a oportunidade, irmãos, de fazer parte da família de Deus. O irmão Maldo, por diversas vezes, ele diz: o mundo está ruim, está tenebroso. E Jesus, irmãos, ele disse também: a paz que eu vos dou não é a mesma que o mundo oferece. Uma paz passageira, ilusórias, que não traz para si, para o seu espírito, para a sua alma, nenhum benefício que agradem a Deus, que agradem a Jesus, a Santa Borrosa e também o Santo Irmão Maldo. Então, povo apostólico, mocidade apostólica, para que nós possamos entrar neste novo ano, a nossa igreja tem nos dado tudo para nós: ensinamentos, doutrinas, regras, conselhos, orientações, como recentemente o nosso conselho deliberativo, a direção de nossa igreja. Eles publicaram um boletim falando sobre a nossa doutrina, sobre a nossa disciplina, e na próxima semana eles diz: convém nós repetirmos novamente a mesma mensagem. Convém nos falar novamente, irmãos, isto é inspiração. Isso é o irmão Maldo, a Santa Borrosa, ajudando os nossos irmãos, para que eles nos ajudem também a nós, para que nós não venhamos a falhar,
Irmãos, nós não podemos falhar com a nossa responsabilidade de filhos de Deus. O mundo, as criaturas dizem, é errando que se corrige. Não, irmãos, não. Porque erra hoje, erra amanhã. E muitas vezes desses erros que tem praticado, que tem falhado, aquela borracha não irá apagar. Ela irá ficar uma cicatriz na sua alma, no seu espírito. E não terão chance. Porque Jesus, irmãos, quando Ele estava ali, crucificado naquela cruz, quando aqueles homens cruéis crucificaram o Divino Mestre, Ele diz: Pai, perdoa eles, porque eles não sabem o que fazem. E nós, irmãos, podemos usar essa desculpa? Jesus, me perdoa, Santa Vó Rosa, me perdoa mais uma vez. Santo Irmão Maldo, me perdoa mais uma vez. Não, irmãos, nós sabemos. 44 anos, irmãos, o Irmão Maldo nos ensinando. 16 anos a Santa Vó Rosa, junto com Jesus, preparando a igreja. Nós não podemos dizer que nós não sabíamos. Nós não podemos ter essa desculpa. Porque, irmãos, nós fomos ensinados. Eles não tiveram ensinamento. Muitos deles, irmãos, foram obrigados por aqueles homens comandantes, cruéis. Por isso Jesus disse: Pai, perdoa eles, porque eles não sabem o que fazem. Então é momento, irmãos, de nós meditarmos. Nós vamos, irmãos, logo em seguida, estar próximos, irmãos, para nós entrarmos no novo ano. É uma nova página da nossa vida. É um novo ano. E como aqui está mostrando o nosso conselho deliberativo, através dessa mensagem, por inspiração da Santa Vó Rosa, do Irmão Maldo, escreva você mesmo no livro da vida, que está dentro de si, dentro do seu coração. Irmãos, é cada um de nós que temos a chave do nosso coração. Se nós abrirmos, irmãos, o nosso coração e deixarmos que a Santa Vó Rosa, que o Irmão Maldo, junto com Maria Santíssima e junto com os santos e anjos, com Jesus, adentrar em nosso coração, a fazer morada, nós estaremos com o nosso coração, com o nosso espírito, irmãos, cheio da graça de Deus. E não teremos, irmãos, não daremos lugar, espaço, para que as coisas ruins adentrem dentro da nossa alma, do nosso espírito. Por isso precisamos estar cheio da graça do nosso Deus. E como estar cheio da graça de Deus? É desobedecendo a nossa doutrina, a nossa disciplina? E estarmos somente dizendo: ah, este ano já se passou, nós vamos entrar em um novo ano, e não ter uma responsabilidade consigo mesmo, com a sua alma? É momento de nós meditarmos, é momento de nós refletirmos. Então faça o de melhor. Ah, eu fui no ano que se passou, que está se findando, eu ajudei bastante a Santa Vó Rosa, eu ajudei bastante o nosso Irmão Maldo, eu expressei minhas melodias, eu obedeci a nossa doutrina, eu fiz como Ele nos ensinou, e eu busquei, eu corri atrás, eu se esforcei para poder alcançar a santificação. Ótimo, parabéns. É assim que nós precisamos fazer, porque nós temos ensinos, nós temos ensinamento. Então,
Irmãos, para que nós possamos entrar neste novo ano e para que nós possamos contar com as bênçãos da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, de Jesus e de Maria Santíssima e do nosso Deus, então precisamos assumir essa responsabilidade de um verdadeiro apostólico. Nosso trabalho, os nossos estudos, na igreja, onde nós estivermos, Jesus disse que Ele é a luz do mundo. E Ele também mostrou para nós que nós precisamos também ser. Para que as nossas obras, irmãos, elas sejam aprovadas por Deus, presenciadas pelas criaturas, para que possam dizer, não, este é um filho de Deus. Este está lutando por uma causa tão nobre, tão preciosa, que é a salvação de sua alma. Precisamos lutar, irmãos. A Santa Vó Rosa e o Irmão Aldo lutou bastante. Como aqui está neste boletim, o Irmão Aldo, ele foi à luta. Ele foi ao encontro, irmãos, buscando as soluções. Ele estava constantemente ligado ao nosso Deus, a Jesus, a Santa Vó Rosa. Ele buscava as coisas do alto. E ele foi o vencedor. Ele está nos ajudando nós a vencermos, irmãos. Nós não estamos sozinhos. Nós não estamos sozinhos. Aqui, irmãos, se faz presente o poder de Deus. Aqui se faz presente, irmãos, a unção do Divino Espírito Santo. Aqui se faz presente Jesus, Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, o Irmão Aldo, com toda a graça de Deus, para nos fortalecer a nós. Irmãos, eu tive a oportunidade de ouvir de uma pessoa que não é de nossa igreja. Uma determinada congregação, ela iria fazer uma ampliação e foi contratado um engenheiro que não é de nossa igreja. E ele foi lá para poder fazer as medições para o projeto da obra. E quando ele chegou naquele terreno, ele diz assim: eu senti um algo diferente. Aqui manifesta o poder de Deus. Pessoas que não conhecem a nossa igreja. Pessoas que não conhecem a nossa igreja. Sentiram. E por que nós não sentiram? Por que não nós não sentiram? Precisamos, irmão, sentir. E para sentir, é preciso, é necessário viver como Cristo. Como a Santa Vó Rosa. Como o Irmão Aldo nos ensina a nós. Nos ensina a nós. Para o nosso bem, para a nossa felicidade. É para que nós tenhamos, irmãos, o alento, a paz da vida. Nós temos também até mesmo uma letra do nosso hino que diz assim: se o homem ele é feliz, se ele buscar, irmãos, as coisas boas com o nosso Deus, a felicidade do homem depende do quê? De tudo o que ele faz. E aqui nós estamos com este objetivo. É o nosso objetivo. É o desejo da Santa Vó Rosa. É o desejo do Irmão Aldo de levar uma igreja avante. Para triunfar. Para que um dia, irmãos, lá nos céus de esplendor, o lugar que foi reservado para o povo vencedor, nós possamos lá estar unidos com o mesmo amor, com a mesma fé, com o mesmo propósito. Então nós precisamos, como aqui está mostrando o nosso conselho, precisamos deixar de lado as críticas, as fofocas, as desavenças e até as suspeitas e investir sério no trabalho em prol de nosso crescimento na fé, na obediência, na realização pessoal, para que possamos ser felizes e também proporcionar felicidade aos outros que estão em busca deste alento da vida. É a nossa meta, irmãos, para o novo ano,
que está se aproximando. É a nossa meta. E para este ano que está se findando, de nós, como já lhes disse, meditar em tudo o que nós temos feito. E lembre-se de uma palavra do irmão Aldo. Ainda há tempo. Ainda há tempo, jovens. Ainda há tempo, mocidade apostólica, de um arrependimento. De um arrependimento. Palavras de o último profeta de Deus, dizendo, ainda há tempo para nos salvar. Ele está, irmãos, em nosso meio, nos ajudando a cada um de nós. Creiam e confiem nesses santos poderosos e que a comunhão desses santos possa estar em cada um dos seus corações.
plantam esperanças em cada amanhecer. Santíssimo Deus, neste momento nós aqui estamos, ó Pai, chegando ao termo de mais uma reunião, de mais um preparo, que o Senhor assim está nos dando para nós, para que nós possamos encerrar este ano, para que nós possamos entrar em um novo ano, ó Pai, e na sede de sua igreja, o Senhor ainda irá permitir a última oportunidade deste ano,
para que nós possamos meditar, analisar em nossos atos, o que nós fizemos, e se ainda ficou alguma coisa para trás, o Senhor ainda irá nos dar para nós mais uma oportunidade. Como diz o profeta, irmão Maldo, ainda há tempo. E para que nós possamos iniciar um novo ano, ó Pai, o Seu Filho Jesus irá nos trazer para nós o Seu sangue. Irá trazer para nós o Seu corpo, para nos alimentar nossa alma, nosso espírito, para que nós possamos entrar em um novo ano, fortalecido, cheio da graça, das bênçãos da unção do Divino Espírito Santo, do Pai, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, e também do Santo Profeta Irmão Maldo. Meu Deus, muito obrigado, obrigado mesmo, ó Pai, por essas oportunidades maravilhosas que nos concede a nós, de nós aqui estarmos reunidos em uma igreja verdadeira, uma igreja do Reino dos Céus. Agora eu me lembro por esses nomes que aqui se fazem presente nessa caixinha de oração. Eu não sei, Pai, o que eles estão precisando, mas o Senhor sabe, conhece, e se alguns deles estiverem acamados, enfermos, com dores, hospitalizados, ou que estão fazendo algum acompanhamento médico, Pai, envie os seus santos e anjos, autorize a Santa Vó Rosa e o irmão Maldo, Jesus e Maria Santíssima, a levar-lhes a eles o alimento divino, que é a paz, que é a saúde, que é a felicidade. Creiam, prezados irmãos, que aqueles se faz presente conosco, aqui se manifesta o poder de Deus, a sua unção maravilhosa, para ajudar a todos nós. E agora, ó Pai, os seus filhos irão retornar para os seus lares, para as suas casas. Muitos deles irão pegar, muitas das vezes, venidas, veículos. Abençoe a eles. Envie os santos e anjos para estar com eles, para que eles possam ter um bom repouso. E para que amanhã eles possam estar novamente, ó Pai, na sua casa de oração. Para que juntos possamos meditar, para que nós possamos mais uma vez agradecer por mais uma passagem de um novo ano. E é por isso que eu peço a sua bênção e também a sua graça. Creiam, prezados irmãos e irmãs, crianças, jovens, internautas, que estão acompanhando a nossa reunião. Creiam que neste momento o nosso Deus poderoso, Ele está com suas mãos estendidas. Está também o Filho, o Divino Espírito Santo. Está a Maria Santíssima. Está a Santa Vó Rosa. Está também o grande profeta de Deus, o nosso querido irmão Maldo, com a sua mão poderosa, para nos abençoar, para nos dar para nós o que nós precisamos. Pois receba, irmãos, com muita fé, com muita sinceridade, a bênção que esses santos estão lhes dando, em nome de toda a Trindade Excelso, Pai, Filho, Divino e Espírito Santo, e que a comunhão do Santíssimo Espírito permaneça hoje e sempre. Amém.